Olá, queridos pacientes, tudo bem? Eu sou a doutora Ingrid Mação e hoje eu vou estar falando um pouquinho sobre bruxismo para vocês. Venha comigo acompanhar esse vídeo. O bruxismo é uma parafunção que atinge a maioria dos indivíduos hoje em dia. Essa parafunção ela não tem cura, porém nós podemos minimizar os danos por ela causados. E como você sabe se você tem ou não o bruxismo? Alguns dos sintomas eles são dores de cabeça, dores de ouvido, cansaço ao acordar, desgaste e fratura dos dentes e hipersensibilidade dentinária. Para minimizar esses sintomas, nós confeccionamos uma placa rígida meio relaxante para você usar durante a noite. Se ficou alguma dúvida sobre o bruxismo, pode mandar sua pergunta aqui nesse vídeo que iremos te responder ou entrar em contato com a gente em qualquer uma das nossas redes sociais. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo!